chamo Milena. Meu apelido no MMA é Mila Souza. Eu sou da equipe Pilot Team, sou de São Paulo mesmo. Eu tô há mais ou menos um ano e meio sem lutar, mas eu venho treinando. Eu voltei agora com tudo, eu venho treinando bastante, eu tô focada, eu tô muito focada nesse meu treino, tô focada na minha luta e eu vim pra arrebentar. Essa é a minha volta. Eu tô com 6 lutas, essa vai ser a minha 7ª luta e vai ser pra ficar. Chegou o meu tempo agora.